Pessoal, estou aqui em Campina Grande, na clínica Onicolon, que o Dr. Juscelino me chamou. Vamos ver o que ele tem para me falar. Ih, agora fechou. Olha aqui, rapaz. Olha aí. O inoxidável. Boa tarde. Tudo bom, senhor? Tudo bom. Conheço o senhor na rede social, sou seu seguidor. Obrigado. E vi que o senhor é quase um engenheiro. Tudo o senhor resolve. Menos um pouquinho, né? Mas mexe tudo de mecânica. Dou um jeito em quase tudo. É criativo, engenhoso. Muito ainda obrigado. Ainda mexe na agricultura. E eu tenho aqui um trabalho aqui pro senhor. Vamos porque lá. Eu acho que talvez só o senhor que vamos possa lá. Dar conta. Vamos lá para ver se dá para dar conta do recado. Vamos lá. Pronto. Bora aqui. Pra gente ver. É uma peça de um aparelho médico. Sim. É um aparelho que eu comprei, é um aparelho importado, certo? É um aparelho japonês, certo? Sim. E teve um pequeno defeito, certo? Em uma peça, e eu liguei para a fábrica e, infelizmente, eles não fabricam. E para poder não ter um prejuízo grande, porque aí eu teria que comprar um novo aparelho por conta disso aqui. Sim. É, aqui, isso aqui é um... É um plástico. É um plástico, né? Um pouco diferenciado, tem um pouco maleável. Mas aí ele quebrou, certo? Quebrou esses dentes que encaixam... Na mangueira. Essas mangueirinhas aqui para poder realizar o exame médico. Certo? Aí, no caso, ele é dessa máquina aqui, né? Ele é dessa máquina aqui, ó. Ele pega nessa região aqui? Nessa máquina aqui, sim. Ela encaixa aqui, ó. Certo. Certo? Então, nada melhor do que chamar o inoxidável, né? Talvez se eu crie aqui uma peça de inox que dura até o quê? Até se acabar. Até se eu fizer acabar. Ela de inox, vai durar e até se acabar. Vai ficar a primeira, viu? Vai acabar o resto das peças e essa aí vai continuar. Eu acho que você precisa trocar o aparelho grande do que, porque se for de inox, eu acho que não acaba, não. Acaba, não. Fica para toda a vida. O senhor aproveita, faz essa, eu tenho três, faz três dessa daqui para mim. Certo. E vai dar tudo certo. Então, as mangueiras estão tudo legal aí ou tem alguma com defeito também? Tem um pouquinho aqui. De um defeito que eu vou mostrar daqui a pouco pro senhor, certo? Certo, eu vou arrumar uma solução também pra mangueira. Ah, então, o que precisar agora aqui, certo? Até meu sócio disse, rapaz, você não tem como não, vai ter que comprar um novo. Eu digo, não, vou chamar uma pessoa ali que talvez dê conta do recado. Graças aos vídeos, né? Que você assiste aí, viu? Pois é, como é importante, né? Aquele Instagram do senhor, além de ser divertido, ele é de utilidade pública, né? É. Porque tá, o senhor vai resolver o problema... Porque, por acaso, eu encontrei o seu vídeo. Tá certo. Certo? Pô, vou pronto. Fazer na hora. Isso aqui vai durar até se acabar. Com certeza. Valeu.